Horóscopo de Sagitário para outubro de 2021. Quer saber tudo o que te espera no mês de outubro de 2021? Confira todas as avaliações do horóscopo do signo de Sagitário para este mês. Ah, antes de irmos para o conteúdo, não esqueça de deixar o like, fazer a inscrição e ativar o sininho para receber nosso conteúdo todos os meses. Os sagitarianos costumam ser dominados pelo desejo de harmonia. Vão se sentir muito equilibrados e serão capazes de transmitir o sentimento de paz aos outros. E, portanto, provavelmente será muito popular entre seus colegas de trabalho, escola ou vida social. No entanto, se não tiver satisfação num relacionamento, também pode tomar medidas radicais para restabelecê-lo. Outubro será um período bastante sério para você. Agora, você não estará procurando se divertir com amigos e família, mas quietude em vez disso, a fim de ouvir os seus pensamentos. O isolamento será a realidade do dia a dia e você não terá nenhum problema com isso. O sagitariano apenas deve informar as pessoas próximas que está tudo bem, para que elas não se preocupem. Há portas se abrindo para você, portas para o mundo interior. Você tem a oportunidade de se aproximar do conhecimento sobre sua missão neste mundo. Os períodos e as posições. O Sol em Libra. Este período será bastante sério. Você vai pensar muito, tanto nos seus atos como nos seus comportamentos. Em alguns casos, você pode até parecer indeciso ou muito lento. Irá definitivamente apreciar a arte e qualquer tipo de experiência espiritual. Além disso, uma caminhada na natureza poderá enriquecê-lo. Se pretende autoconhecimento, então deve estar sozinho, pois é a única maneira de organizar seus pensamentos e sentir-se seguro e satisfeito. Vênus em Escorpião. Estes dias, você procurará indivíduos com uma mente complexa e misteriosa. Você não consegue resistir à tentação de tudo o que é proibido, o que o torna mais aberto aos tabus. Apesar dos seus sentimentos serem mais intensos do que nunca, você faz o seu melhor para escondê-los e manter um ar sério. Mercúrio em Libra. Se neste período estiver perto de duas pessoas que estejam a ter uma discussão, será muito difícil para você concordar com apenas uma delas. A sua tomada de decisão será mais lenta, pois vai precisar de mais tempo para considerar tudo. Se você tiver que transmitir a sua opinião, a sua expressão será bastante ponderada. Além disso, você não gostaria de fazer inimigos. Você preferiria ser amigo de todos. Marte em Libra. Durante este período, você pode esperar ser racional e frio. Não haverá raiva, paixão ou excitação dentro de si. A única coisa que o poderia perturbar é o seu sentimento de injustiça. Neste caso, você estará disposto a lutar pela coisa certa, sem hesitação. A sua atitude objetiva é certamente útil no que se refere à sua carreira.